Olá, eu sou Marcos Tel, você está no canal Extremamente Fitness. E aí, pessoal, tudo tranquilo? E hoje nós vamos falar de avaliação física, mais precisamente sobre o IMC, Índice de Massa Corpórea do Arnold Schwarzenegger, que deu obeso classe 1. Quer saber por quê? Então fica aí, que é logo depois da vinheta. Se algum conteúdo do canal foi útil para você e você quiser colaborar com o canal, a chave Pix do canal é essa aqui, profmarcostel@gmail.com. E o mestre Arnold Schwarzenegger foi 5 vezes Mr. Universo, 7 vezes Mr. Olímpia e ele nunca foi obeso, contrariando o IMC, Índice de Massa Corpórea. Então vamos ao IMC do Arnold. Peso 113 quilos, altura 1,88 m. Logo abaixo a fórmula IMC igual ao peso dividido pela altura elevado ao quadrado, igual peso 113 quilos dividido por altura elevado ao quadrado, que é 3,53, igual a 31,97, que é o índice de massa corpórea do Arnold. Diagnóstico: obesidade classe 1. Agora descendo na tabela de valores de referência, você vê ali na faixa amarela que o índice do Arnold se encontra entre 30 e 34,9, que é a obesidade classe 1. Mas aí você vai perguntar assim: pô, mas o Arnold não é obeso, ele é musculoso. Então por que que deu obesidade classe 1? Por que isso acontece? Isso acontece porque o IMC, Índice de Massa Corpórea, não calcula o percentual de gordura corporal. Não calcula o percentual músculo esquelético. O que o IMC faz é relacionar o teu peso com a sua altura. E aí ele não consegue identificar que o indivíduo é pesado porque tem um volume grande de massa muscular. Para o IMC, se você está pesado, você é obeso. E como é que você vai fazer para descobrir o seu percentual de gordura corporal? É simples, vai utilizar um adipômetro. Dá só uma olhada nas imagens a seguir, para você saber como é que funciona o adipômetro. Nessa imagem, vemos o adipômetro clínico. Ele mede a espessura da dobra cutânea em milímetro. Nessa outra imagem, vemos o adipômetro científico. Ele mede a espessura da dobra cutânea em décimos de milímetro. Nessa outra imagem aqui, vemos um protocolo de 9 dobras cutâneas. São as seguintes dobras: tricipital, subescapular, biceptal, axilar média, suprailíaca, torácica, abdominal, coxa e panturrilha medial. A dobra cutânea que aparece na imagem é a número 7, é a abdominal. Agora observe como é que vai ser medido a espessura da dobra cutânea. Você vai pegar o dedo indicador e o polegar e vai pinçar a pele fazendo uma dobra. E com o adipômetro, que parece um alicate, você vai pegar essa dobra. Vai pegar essa dobra e no mostrador do adipômetro vai aparecer o valor que foi aferido. Depois que você fizer o mesmo procedimento para todas as dobras, todos esses valores vão ser inseridos em uma calculadora específica para o cálculo do percentual de gordura corporal. E aí, esses valores serão equacionados e se chegará ao resultado final, que é o percentual de gordura corporal. Um forte abraço e te vejo na próxima!